Hey baby, won't you look my way? I could be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. Nós nos conhecemos em Itaguaru, onde nos vimos pela primeira vez. E sabendo que ela tinha terminado, me aproximei dela. E até hoje estamos juntos, graças a Deus. E felizes. E felizes. E seremos muito ainda, se Deus quiser. Importante para mim, apesar que somos muito parecidos, então há muitos conflitos entre nós dois, mas ainda assim o amor prevalece, está sendo mais forte. A Lore, uma pessoa do gênio forte, mas assim, a gente tem muitos atritos, mas no final, assim, sempre tudo acaba em paz. Espero começar agora uma nova vida, onde a gente vai ser muito feliz e construir uma família linda. Diferente de tudo, assim, quando a gente gosta, a gente abre mão de alguma coisa. E eu abri mão de muitas coisas pra estar com ela. E hoje minha vida depende dela e a dela depende de mim.